E vamos então para mais um efeito da Ten Magic Collection. Hoje eu vou estar mostrando para vocês o Magical Door. Ele é de 2008, foi criado por Toru Suzuki e o código dele é T235. O Magical Door é formado por essas pecinhas aqui, ó, de plástico, que parece uma portinha, onde eu vou tirar aqui, ó. Tudo isso pode ser examinado antes e depois do efeito. Eles ambos têm um furinho que parece uma fechadura de porta e uma chavinha que passa exatamente por esse furo, tá? Olha só, eu vou colocar as duas peças aqui na base novamente. Tá? Olha aqui. Vou pegar essa correntinha, que também pode ser examinada, tá? Vou jogar aqui por dentro da porta, assim, tá? A chavinha eu vou passar aqui pelo furo. E obviamente o que acontece, né? A corrente está lá por baixo, ó. Eu vou suspender aqui, ela está presa pela chavinha, ó. Tá? Então, olha só, eu vou contar 1, 2, 3. E a corrente atravessa magicamente a chave que ficou o tempo todo ali preso na porta. Legal, né? Esse é o efeito Magical Door, criado por Toru Suzuki em 2008. Espero que vocês tenham gostado, um grande abraço e até a próxima. E vamos então para a dica mágica de hoje. Hoje eu vou dar uma dica sobre o Svengali Deck, ou conhecido aqui no Brasil como o baralho rádio. Esse é um baralho que possibilita mil e um efeitos. Existem vários livros e DVDs ensinando mágicas com o baralho rádio. Um grande problema do baralho rádio, assim como alguns outros especiais, é que você não pode dar esse baralho para exame, né? E aí fica aquele impasse, né? Você fez a mágica, deixa eu ver esse baralho aí, tá? E esse é um, infelizmente, não pode ser dado para exame, até hoje. Eu vou dar uma dica para vocês, que você vai poder deixar isso depois no final, tudinho na mão do espectador. Quer saber como? Óbvio que a gente não vai revelar o segredo, mas quem tem o seu baralho rádio, o Svengali Deck aí, vai saber como eu vou fazer aqui. Se mesmo assim você tiver uma dúvida de como nós fizemos isso, pode entrar em contato aqui com a gente no nosso canal no WhatsApp, que eu posso passar para vocês explicando detalhe como funciona, como eu fiz essa mágica aqui, tá? Essa rotina, na verdade, tá? Bom, vou usar aqui meu baralho rádio. Como vocês sabem, a gente mostra o baralho e o espectador escolhe uma carta. Então, a escolha é assim. Eu vou passando, fala pare, a gente vai escolher uma carta qualquer aqui no baralho. Então, eu não estou com o espectador, mas a escolha realmente é livre. Eu vou passando, a pessoa fala para, e vai parar numa carta qualquer. Então, tipo valendo, para. Tá? Eu pergunto se ela quer que para aqui ou quer continuar passando mais cartas. Então, vamos supor, falando, eu quero essa carta mesmo. Então, essa seria a carta escolhida pelo espectador. Perdi, posso cortar, posso embaralhar, uma dica que eu dei num dos vídeos passados. E agora vem o final, que eu falei para vocês que eu vou poder depois dar o baralho para exame. Depois de ter feito várias rotinas com baralho, eu peço para o espectador separar em dois montes, ou o mágico mesmo separa. Então, a ideia seria essa. Para ficar dois montes exatamente iguais, com a mesma quantidade de cartas. Peço então para o espectador escolher um dos dois montes. Aqui entra o que a gente chama de escolha do mágico. Quem conhece a arte mágica sabe o que significa isso. Tá? Então vamos supor que ele falou assim, ah, eu quero esse monte aqui. Beleza. Dá uma olhadinha e vê se a sua carta está aí nesse monte que você escolheu. Ele vai olhar e falou, não, não está. Aí eu falei, tá vendo? Difícil, né? Metade, 50% de chance da sua carta estar aí, mas a sua carta não está aqui. Ela está lá naquele outro monte. E eu vou tentar achar de uma forma mágica. Eu vou espalhar as cartas assim, vou passando o dedo, você dispara quando você quiser. Aí o espectador fala para, parei numa carta, que é
exatamente a carta escolhida pelo espectador. Então eu digo para o espectador: olha, até aqui poderia ser sorte, tá? Eu tenho muita sorte de achar a carta escolhida. A mágica mesmo vai acontecer agora. Presta bem atenção. Eu vou pegar a sua carta, eu vou passar em cima de todas essas aqui. Você não vai acreditar, mas esse monte todo transforma na sua carta escolhida. Olha só, todas as cartas se transformaram na carta escolhida. E aí, tudo isso pode ser deixado para exame sem problema nenhum. Gostaram da dica? Essa é legal, né? Então, grande abraço e até a próxima! No review de hoje, eu vou estar mostrando para vocês qual é a carta maior. Esse é um efeito que eu mostro para o espectador cinco cartas e pergunto para ela qual é a carta maior. Ela olha, ela não vai entender, ela não sabe se eu estou perguntando maior tamanho ou o valor da carta maior, tá? Independente da resposta que ela der, ah, eu acho que é o ás, eu acho que é o rei, tá? Eu digo, falo assim, olha, realmente, ó, o rei é a maior, ó, porque essa aqui é menor, essa é menor, essa é menor e essa é menor, ó. Qual carta é maior? Então, é um efeito bem visual, bem intrigante e de uma certa dose de humor, né? Porque quando você transforma todas as cartas que ela via no início, todas iguais, de tamanhos totalmente diferentes umas das outras, se torna uma mágica bem engraçada e interessante. Espero que vocês tenham gostado. Grande abraço e até a próxima! E aí, conseguiu matar a charada? Essa foi meio difícil, né? Se você não viu qual é a charada, eu recomendo que você volte lá no vídeo anterior, porque aqui a gente vai dar só a resposta, beleza? Tá? Bom, a pergunta que o caçador fez para o indígena foi simples. Ele simplesmente chegou pro indígena, ele não sabia, obviamente, se ele era um mentiroso ou falava a verdade, né? Se ele pertencia à tribo dos canibais ou não canibais, ele simplesmente chegou pro indígena e perguntou assim: para qual lado está a sua tribo? Então vamos pensar o seguinte: imaginando que o indígena fosse um canibal, ou seja, se ele fosse mentiroso, quando o caçador pergunta para qual lado fica a sua tribo, tá? O indígena, como um mentiroso, ele vai indicar para onde? Para o lado da tribo dos não canibais, tá certo? Agora, vamos supor que o indígena fosse da tribo dos não canibais, ou seja, ele só fala a verdade, tá? O caçador pergunta para ele: para que lado fica a sua tribo, tá? Óbvio. Se ele só fala a verdade, ele vai indicar para onde? Para a tribo dele, que é a dos não canibais. Bem sacada essa, né? Grande abraço e até a próxima. E vamos então por enigma da idade. Hoje essa é boa para quem é bom de matemática, tá certo? Uma mulher tinha uma filha que tinha metade da idade dela, tá? O seu marido era 10 anos mais velho que ela, tá? A pergunta é: sabendo que a soma de todas as idades perfaz um total de 100, qual era a idade de cada um? Difícil? Pensa um pouquinho aí e tenta matar a charada, porque a resposta vem só no próximo vídeo. Grande abraço! E aí, conseguiu decifrar o enigma da idade?
Se conseguiu, parabéns. Mande então a resposta lá para o nosso WhatsApp, nesse número que aparece aqui, com as três chaves, tá? E o mais importante, compartilhe esse post lá no nosso Facebook, marcando dois amigos que gostam de mágica, tá bom? E você já vai estar participando de uma lista que nós vamos fazer um sorteio, que geralmente nós fazemos na próxima sexta-feira, mas dessa vez faremos no sábado ao meio-dia, tá bom? Então, corra lá, participe para ganhar esse maravilhoso kit de mágica aqui de mais de R$500. Aí você deve estar se perguntando, poxa, mas você já estava fazendo sorteios na faixa de R$700, R$800, por que baixou para R$500? Bom, eu já explico. Na verdade, a gente está migrando os sorteios aos poucos lá para o nosso Instagram. Então, se você não segue a gente no Instagram, siga-nos lá no nosso Instagram e participe. Lá está rolando um prêmio de R$2.000, tá? E mais um que nós colocamos agora no valor de R$200. Beleza? Tá? Então, no Facebook a gente vai continuar fazendo, tá? Mas a gente vai estar dividindo os valores dos prêmios aqui no Facebook e lá no nosso Instagram. Então, participe. Boa sorte, um grande abraço e até a próxima.